Oi, pessoal, Raquel Educação Canina, tô aqui para mais um episódio de Pergunta do Dia. Hoje eu vou responder uma pergunta longa que veio pelo YouTube, uma pergunta bem interessante, vamos lá. A pergunta é: oi, posso contar a minha história? Pode, Jaqueline, né? Ela falou: meu nome é Jaqueline, vou tentar ser o mais clara possível, tô muito preocupada. A Kiara começou a atacar o poodle. O texto é imenso, desculpe. Vamos lá. Aqui em casa são 4 cães, um poodle de quase 11 anos, médio. Ele vive e dorme dentro de casa. Ele é o primeiro cachorro da família, não é castrado. Kiara, ela é sem raça definida, tem 4 anos. Ela vive e dorme fora, no quintal, desde sempre. É mãe de duas outras cadelas, 3 anos cada, que vivem e dormem lá com ela. Nenhuma castrada. Sempre foi assim, o poodle é pai das filhas da Kiara. Eles sempre foram normais na convivência, tranquilos entre eles. Ele tirava ela, ok. A Kiara é dona do quintal, as filhas dela morrem de medo dela. São um pouco menores também, acho que por causa do pai. Ela é totalmente desobediente, nunca nos atacou, mas dependendo de como ela está, se deitada num canto, ela pode avançar se chegar nela. Ela é a única que deve ficar presa quando chega a gente estranha, inclusive. De vez em quando ela ataca algumas das filhas, ela gosta mais de uma, então costuma atacar a outra, mas nunca de machucar mesmo. Às vezes fura, mas achamos que é por acidente. A bichinha se entrega e deita. Creio que o ataque não dure mais do que 20 segundos. O motivo nunca é o mesmo. Eu saí de casa para estudar em outro estado em 2013, quando a Kiara chegou, eu não morava em casa, em 2014. Eu só vinha nas férias e no meio do final do ano ficava aí um mês e meio, mais ou menos. Aqui em casa tem minha mãe, meu pai, que normalmente tem casa nos finais de semana. Minha irmã ficava em casa o tempo todo, só saía à noite para a faculdade. E agora ela só dorme aqui por causa... Sua irmã dorme aí por causa do estudo, e essa minha irmã é a dona emocional dela, eu diria, que gosta mais e tal. Antes íamos para outra cidade fazer compra, passávamos a manhã inteira fora, eles ficavam todos juntos no quintal, todo mundo tranquilo quando chegávamos. Mas na hora de entrar, ela queria ser a primeira a ser atendida, e ele também. Ela é a dona do fora, mas ele é o xodó de dentro de casa, até que começou a ameaçar e atacar ele. Então passamos a deixar ela dentro de casa quando saímos. A partir desse ano, eu me mudei de volta para minha casa em janeiro, fico aqui o dia inteiro, mas sempre tive muito medo de cães em geral. E temo um pouco ela. Antes eu saía mais lá fora e tal, ficava lá, mas meio com medo. Depois da primeira vez que ela o atacou, não saí mais. Eu estava lá fora, ele saiu, ela atacou quando viu. Até tenho contato com ela pela janela e tal, mas lá fora não mais. E até ele, depois que ela o atacou, tem medo dela. Não cheira mais ela nem nada, só as filhas dele. Eu digo que agora está safado por elas. O sonho dela é entrar dentro de casa, eu imagino, porque todos entram, só ela que não. Quando dá trovão, ela é mais medrosa. A gente não deixa elas entrarem. As filhas entram na hora de comer, porque foi a forma que nós encontramos de separar todo mundo para comer. Aqui dentro eu brinco com a poodle, com um brinquedinho de buzina, faço bastante barulho, acho que ela escuta. Ela já atacou ele umas 3 vezes e nunca deu em nada, mas na terça-feira ela atacou e machucou. Conseguimos soltar uma vez, mas ela soltou e conseguiu alcançar ele antes de eu colocar ele para dentro. Deu um corte na traseira dele, acho que para alcançá-lo antes dele entrar. Ela, quando ataca ele, não se entrega, ele não faz como as filhas que se entregam, ele resmunga, eu acho, sei lá, isso a enraivece. Depois disso, tô chocada, eles estão completamente separados. Elas estão ficando no cercado lá no fundo durante o dia, e ele solto na frente para fazer xixi e a porta de casa aberta. Ela parece que tá com ódio dele, talvez esteja por ciúme de tudo e todos, se sentindo triste, ela está estranha. É verdade que a rotina da casa mudou, mas dou mais carinho a ela, fico só dentro de casa onde ele tá. E minha irmã, que ficava com ela, não fica mais por falta de tempo. Eu tenho medo que ela fique violenta com ele, principalmente mais por todos. Eu gosto dela. Quando elas ficam presas lá no fundo é bem grande, esse quintal é metade do terreno. Acho que elas vão traumatizando, ficando enraivecidas por estarem tão longe do portão que amam pra latir. Na hora de dormir, nesses últimos 3 dias, eu peço pra minha irmã sair lá fora, segurar ela na coleira, fingindo que tá agradando. E ele sai pra fazer xixi, mas ela fica olhando pra ele, porque o ataque dela é silencioso, não rosna antes. E hoje ela rosnou baixinho pra ele, desse jeito, quando ele chegou perto das cachorrinhas pra cheirá-las. Minha irmã só solta ela depois de um tempo que ele entrou. Fica passando a mão nela, beijando e tal, pra se sentir amada. Não sei se isso ajuda, mas estamos tentando. Tô muito triste, a maioria dos canais falam de ciúmes pra cães se conhecendo, mas no caso deles, não. E como no meu caso é complexo, eu não tô dando conta de estudar por onde eu começo, qual o problema maior. Eu também não convivi com eles tanto tempo, quando eu morava aqui só tinha meu poodle, meu xodó. A questão de dinheiro tá complicada demais agora, eu teria que aprender tudo sozinha para melhorar alguma coisa até que consiga ajuda. E ao mesmo tempo, pela restrição, não sei como funciona um adestrador. Esse é o profissional correto, né? Se eu vou saber contratar o melhor serviço, contratar o melhor ou o serviço correto. É verdade que ela é bem mal educada, não tem limites, não respeita, não obedece, mas violenta ela não era. Eu queria que ela pudesse ao menos sair para fazer xixi e voltar para dentro sem que ele fosse atacado no caminho.
Ela é pesada e forte, é uma luta injusta e ele não quer brigar. Sei que escrevi demais, me perdoe, mas do jeito que sou, da própria situação, acho que todo detalhe pode ser relevante. Não precisa responder com todo detalhe do mundo, mas se puder dar uma luz no, de caminho principal, não sei, um norte. Sou bobo em relação a isso. Tô vivendo uma fase difícil de desemprego, pós-formatura, e tudo isso tem me abalado. Também tô fora com... Também estou com depressão, por isso não me animo em fazer nada nem sair lá fora. Um beijo, obrigada pelo canal. Sua ajuda faz muitas vidas humanas e caninas felizes. Querida, muito obrigada por ter mandado sua pergunta. Eu sei que é um texto bem grande, Jaqueline. Mas o que é que acontece? Eu quero que você perceba aí... É bom que você foi super detalhista na hora de explicar o seu problema. É um problema bem grave. E dentro... Eu sempre gosto de falar, quando as pessoas me passam bastante detalhe, boa parte da resposta tá na própria pergunta. Isso não é diferente com você, tá? Você tem um caso típico de falta de planejamento, né? Na verdade, você tinha o poodle, você trouxe essa outra cachorra, você não castrou nenhum dos cães, eles tiveram filhotes, você guardou, você ficou com mais duas filhotes, nenhum dos cães são castrados, e a vida desses cachorros é extremamente restrita. Não existe orientação, não existe treino, não existe nenhuma válvula de escape para esses cachorros. Pelo que eu entendi, você nem caminha com elas, tá? Você acabou criando uma divisão muito perigosa na sua vida, tá? Você tem um cachorro dentro de casa e três cachorros fora de casa. Ou seja, as duas filhotes, as duas mais jovens, eventualmente entram, se alimentam, mas saem. Qual é o problema aí, tá? Primeiro, eu não sou contra você ter uma área externa dentro de casa e seus cachorros passarem parte do dia na área externa. O problema não é esse. O problema é que você criou uma cachorra que eu chamo de cachorra selvagem, tá? Essa cachorra foi criada 100% na área externa da sua casa, sem nenhum condicionamento com pessoas, que eu quero dizer. Condicionamento que eu quero dizer é o seguinte: ela não foi criada para receber ordens, para receber orientação de pessoas, para ser conduzida por pessoas. Você não me descreveu em momento nenhum caminhadas, nenhuma possibilidade de treino de condicionamento ou nada que você tenha tentado fazer com ela no sentido de orientação e disciplina. Então, basicamente, você criou um cachorro selvagem. Ela teve as filhotes dela e as filhotes vivem parcialmente uma vida com ela. Todos os momentos que você especificou na sua pergunta, você foi mostrando como o quadro foi escalando, né? Ela foi ficando cada vez mais arisca, ela repetidas vezes corrige de forma violenta às vezes as outras fêmeas que vivem no ambiente com ela. E agora o que ela tá fazendo? Ela trouxe essa reação mais forte para o seu cachorro macho que vive dentro de casa. Tudo isso é esperado. Nada disso é surpresa, tá? Por que nada disso é surpresa? Você foi ao longo, vocês, né, no contexto de família, pelo que você me descreveu, teve um período que você não estava, mas o que acontece aí? Vocês foram permitindo, ela foi fazendo escolhas erradas, vocês foram permitindo, vocês não pararam em nenhum momento para pensar: essa cachorra vive com a gente, o que a gente vai fazer para proporcionar para ela? Cadê as caminhadas? Cadê os treinos de condicionamento? O que você ensinou? O que você corrigiu? Você permitiu que essa cachorra fizesse da área externa da sua casa o universo dela, o território único dela, porque é só ali que ela fica. Conforme ela foi demonstrando ter problemas mais fortes, vocês foram isolando ela cada vez mais. Hoje você mesma tem receio de lidar com ela. Aí você tem em contrapartida duas relações de desequilíbrio, que é: você gravitou pro seu poodle, onde você trouxe essa relação emotiva mais pro lado dele, sua irmã gravitou pra ela. Isso só fez com que o quadro ficasse cada vez pior. Vocês duas se tornaram recursos de disputa, esses cachorros se tornaram o momento de explosão. Então, o que acontece com você não é ciúmes, tá longe de ser, tá? Você tem uma cachorra que, ao longo da vida dela, não teve a oportunidade de experimentar a presença de um ser humano que pudesse mostrar para ela como a vida doméstica ia funcionar. Não é justo a gente criar um cachorro lá fora e não proporcionar nada para ele. Quintal, por maior que seja, não importa. É um espaço de confinamento, sem interação devida, sem orientação, sem treino diário, sem caminhada, sem inclusão na vida humana. Isso não é legal. Isso não é vida. Você não vai ter um cachorro legal lá fora assim. Não vai acontecer, tá? O seu poodle, na verdade, você meio que deixou vocês... Eu não tô falando isso pra você se sentir mal, tá? Eu tô falando isso pra você entender a realidade. Quando as pessoas me perguntam, eu gosto de responder de uma maneira bem objetiva e franca. Sem querer, vocês criaram um desastre aí, tá? E
Pra completar o quadro total, todos esses cachorros meus foram criados sozinhos. Eles estabeleceram as regras entre eles. E eu acho que, abrindo um parêntese aqui, esse é um ponto muito importante pra todos vocês que não acreditam em hierarquia, pra vocês que não acreditam em liderança, pra vocês que acham que cachorro só colabora, tá aí um grande exemplo. Tá aí uma cadela que teve as filhotes dela e ela corrige de forma muito feroz as filhotes dela e é capaz, sim, de causar estrago pra um macho que vive no mesmo ambiente com ela há anos. O que é que isso chama? Ela entendeu, ela definiu como as regras vão funcionar na casa dela. Se ela tiver que ir pra cima e machucar, ela vai machucar. Isso é vida animal, tá? Pra todos vocês que acham que cachorro só colabora com eles mesmos e eles... Não. Quebrem essa ilusão da cabeça de vocês. O caso da Jaqueline é um caso típico de cachorros que, se você deixa eles tomarem todas as decisões, muitas vezes o resultado é justamente esse aí, tá? No seu cenário, na minha visão, tá tudo errado. Não é justo para essas duas fêmeas mais jovens estarem lá fora à mercê da Kiara, sendo corrigidas constantemente, considerando que elas provavelmente têm o mesmo estilo de vida, elas não saem para caminhar, elas não têm treino de orientação nenhuma, tá tudo na esfera do zero aí com elas. E, na verdade, você tá entregando de bandeja a sobrevivência delas pra a cadela mais velha, que é a Kiara, tá? Você tem outro elemento pra você se preocupar aí. Você tem lá fora três fêmeas não castradas, tá? Você pode, muito provavelmente, vai ter problemas quando essas cadelas entrarem no cio, provavelmente, ao mesmo tempo. Por favor, prestem atenção nisso, tá? Fêmeas juntas são as piores brigas, principalmente se essas cadelas não têm uma orientação certa, não têm uma rotina estruturada, não têm uma relação criada de liderança com o ser humano da casa. Pode ser, mas assim, fatal mesmo, não é brincadeira, não é bobagem, leve a sério, por favor, tá? Pelo que você me descreveu aqui no tempo todo, é como eu te falei, eu sei que é difícil porque, além de tudo, você agora tá vivendo um momento difícil seu, pessoal. Por isso que eu falo que a gente sempre tem que trazer essa análise no final para o ser humano em questão. Você se formou, você tá procurando trabalho, o fato de você não ter conquistado o que você projetou para você fez com que você deprimisse, logo você fica sem incentivo para fazer outras coisas. Então, fica claro que o seu cachorro, principalmente o poodle, virou o seu momento de conforto, o seu espaço, a sua esfera de conforto é aquele cachorro. É ele que, na verdade, agora está responsável por fazer você feliz, por fazer você se motivar, nem que seja para levantar e botar comida para ele. Isso é um problema sério. Essa responsabilidade não é dos seus animais, tá? Eu falei no vídeo anterior sobre o planejamento e a gente pensar muito bem quando a gente tem um cachorro, porque o cenário que você está vivendo agora é um cenário que pode acontecer com qualquer um de nós. Quando a gente traz um cachorro para a vida da gente, a gente tem que saber que o cachorro vive mais de uma década. Em mais de uma década, muitas mudanças podem acontecer na sua vida. Você pode começar essa jornada com a carreira de sucesso, sendo estudante ou tendo uma vida totalmente estruturada. Em 2, 3, 4, 5 anos, tudo pode mudar. Você pode perder o emprego, seu casamento pode acabar, um familiar pode morrer, você pode não ter mais dinheiro para nada. E o seu cachorro vai continuar ali. Por isso a decisão de ter um cachorro tem que ser uma coisa racional. Não pode ser um momento emotivo da sua parte, o cachorro não pode estar ali para te confortar. Ele é sua responsabilidade. Para ele agora, não importa se você está desempregada, se você está triste ou se você está deprimida, ele continua precisando das mesmas coisas. Ele e todas elas aí do contexto, né? Então, seria importante avaliar todos vocês juntos no contexto. Cadê seus pais? Que papel eles fazem nessa equação? Você mencionou que sua mãe fica mais em casa, seu pai está em casa à noite nos finais de semana. Quem tomou a decisão? Quem vai ser responsável por mudar esse quadro? São vocês. Você falou que você está numa situação difícil, que você não tem como contratar ninguém, nem ter ajuda presencial. Ok. Mergulhe no que existe disponível hoje. Tem um monte de vídeos. Eu tenho vídeos na prática, outros treinadores têm. Comece a trabalhar esses cachorros. Você tem um trabalho longo pela frente, tá? E talvez essa seja a melhor motivação para você sair desse seu momento de depressão. Eu tô sendo bem honesta com você, tá? Ver que você tem um problema grave como esse pode ser o elemento que te motive a sair do lugar, se movimentar e tentar resolver esse problema. Principalmente porque agora é você que tem que fazer. Você não vai poder chamar um profissional, você vai depender de quem tiver de fora. Então, essa minha resposta pra você nunca vai poder começar com comece treinando, senta, deita e fica. Não. Comece mudando a vida de vocês. Lembre dos três pilares que eu sempre falo. Liberdade excessiva, permissividade e afeto demasiado.
Comece mudando essas três coisas. Esses cachorros têm canil lá fora? Se não tem, providencie um canil para cada um. Essa cachorra Kiara, principalmente, elimine a primeira coisa, essa liberdade lá fora. Para você eliminar essa liberdade lá fora e você considerar ter um canil no seu quintal, significa que não é a sua cachorra, não vai ficar no canil o dia inteiro. Significa que a partir de agora você é responsável pela rotina dela. Essa mesma regra vale para quem vai usar caixa de transporte. Quando você trabalha com protocolo de confinamento, significa que é controle. É um exercício de liderança e controle onde você vai reestruturar a vida do cachorro. Isso significa que você vai acordar mais cedo, essa cachorra vai ter que aprender a andar na guia, essa cachorra só vai comer durante os treinos e essa cachorra vai aprender a se controlar. Você vai ter que aprender a orientar e corrigir cada uma delas. Não é justo a Kiara estar sendo responsável por todos os cachorros da sua casa. É isso que está acontecendo hoje, tá? Não deixe a situação escalar para um ponto onde amanhã você nem consegue mais ir no seu quintal. Porque aí sim você está condenando essa cachorra para morrer lá fora sozinha, tá? E não é isso que eu quero para você, nem para ninguém da sua família. Se você tiver a oportunidade, consuma o material que existe disponível aí. Eu tenho milhões de artigos no meu site, eu tenho mais de 500 vídeos no meu canal, outros profissionais também têm. Procure vídeos na prática e procure entender melhor o seu papel nessa equação. Eu, assim, agradeço de verdade você ter sido tão aberto e tão transparente com a sua situação. E eu falo, eu já atendi pessoas assim, em casos não no sentido drástico de tantos cães na mesma casa como você, mas pessoas que passam por situações como essa. E, de novo, esse é um trabalho com você. Às vezes a gente vive situações desse tipo e quando a gente não tem dinheiro para investir numa ajuda de fora, você tem que se motivar. Não veja isso como uma coisa ruim. Veja isso como a maior fonte de motivação. Se você conseguir se motivar para você pra fazer isso, você vai se tornar uma pessoa melhor. Não só para os seus cachorros, mas para o mundo e para a vida. Lembre, os altos e baixos da vida existem para todos nós. Vão ter momentos, tem várias pessoas hoje no Brasil que estão numa situação parecida com a sua, que perderam trabalho, se dedicaram, estudaram, se formaram, estão sem trabalho, que emocionalmente estão baqueadas. Mas e aí? O que conta é como você vai responder em relação a isso. Não se entregue, porque agora você tem 4 vidas dependendo de você. Não são 1 nem 2 cachorros, são 4 no seu contexto, que precisam que você acorde todo dia e faça o seu papel. É começar separando esse grupo inteiro, e trabalhar com cada um deles. Vai exigir muito de você. Aproveite que você não está trabalhando e faça disso o seu trabalho. Se você olhar a vida de qualquer adestrador e das pessoas que trabalham com comportamento canino, a vida da gente é essa. É trabalhar com o cachorro de cada vez, todo dia. Se a gente, as pessoas que trabalham com os cães, que provavelmente vêm para dentro de casa, começa a sair da manhã e vai até o final do dia, quebrando o seu dia em várias etapas de treinamento com cada cão. Condicionamento na guia, trabalhar os comandos básicos, todos os treinamentos usando parte da comida do dia, condicionamento de calma, de controle de impulso, de respeito de espaço, enfim. A trajetória já está traçada, é só você começar a aplicar. Não existe fórmula mágica, não existe uma coisa para você fazer. Não é só separar, não é só construir o canil, não é só treinar a obediência, é tudo. E principalmente mudar o conceito de relacionamento, não só para você, mas para todo mundo da sua família. Esses cachorros não devem ser muletas emocionais para vocês. Eles não devem ser o momento de conforto quando você está triste. Eles têm que ter a injeção de ânimo para você continuar a se movimentar. Eles precisam mais do que nunca de você agora, tá? Sente com sua família inteira, você, sua irmã, seu pai, sua mãe. Sente e fala assim, gente, vamos sentar e bater um papo, vamos pensar na estratégia, a gente tem que mudar isso aqui. Porque a verdade é simples, eu tô sendo tão direta com você porque eu sei onde isso acaba. Se vocês não mudarem, amanhã é isolamento e um desses cachorros morrerem assim, num acidente como esse, tá? Você mencionou aqui em algum momento o que sua irmã tava fazendo, essa coisa de botar a Kiara na guia, ficar beijando e abraçando ela enquanto você sai com outro cachorro. Não, de jeito nenhum, tá? Lembre de uma coisa, carinho e afeto não resolvem problemas de agressividade ou reatividade, não. Tá? Não é por aí. Você nesse momento tá dando carinho e afeto pra uma cachorra que tem a intenção de matar outro cachorro. E carinho e afeto nessa hora é só alimentar o pior que existe nela. O que sua irmã tem que fazer é segurar ela na guia enquanto você faz o seu papel com o seu outro cachorro e ponto final. E o que ela tem que fazer é corrigir quando essa cachorra foca no seu pudo. Isso é uma das coisas que você precisa fazer, tá? Pense direitinho sobre o que eu falei aqui.
Avalie essa possibilidade, se dedique. Use esse momento como motivação e mão na massa, tá, Jaqueline? Eu tenho certeza que você tem a habilidade de fazer, de resolver, de virar esse quadro. Você vai precisar da ajuda de todo mundo da sua família, mas você chega lá, tá? Se você quiser, mande atualizações aqui pra mim, deixa aqui nos comentários. Se qualquer um de vocês tiver dúvida em relação a isso aqui também, vai ser um prazer ouvir de todos vocês. O caso é sério, mas tudo depende de você. Essa virada depende hoje exclusivamente de você, tá bom? Conte comigo o que você precisar, deixa aqui nos comentários, dúvidas, enfim, o que você quiser, tá bom? Atualizações e tudo mais. Um beijo grande, a gente se vê em breve, no próximo vídeo.